Canal Fabrício Rio Largo, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos. Bom, galera, e no vídeo de hoje eu vou estar levando meu filho aqui fazer terapia aqui na clínica. Então, acompanha aí o vídeo, porque o vídeo tá top demais. Você que não é inscrito, se inscreve no canal, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e vamos para o vídeo, porque o vídeo tá top demais. A gente são malzinho aqui. Vai. Tá pegando a van ali, então acompanha aí. Ó, aqui, tá no centro aqui da cidade já. Tem coisa mais linda que a gente fazendo uma filmagem aí, ó. No centro da cidade. E vamos pegar a van ali pra gente sair daqui do lago pra ir lá pra Maceió. Ele vai estar fazendo a terapia lá. Então acompanha aí. E a gente já tá aqui no ponto de ônibus, esperando pouca gente, né? Uma hora dessa. E aí tá aqui esperando, né, aguardando a nossa condução, né, que a gente não tem transporte. Aí tem que esperar os transportes complementares pra gente poder chegar em Maceió, né, que é bem, bem distante mesmo. Bom, galera, a gente tá aqui na van já. Pegou a van. Somozinho aí, ó. Olha o vício. Celularzinho. E vamos lá pro Maceió. Tá mostrando a clínica pra vocês lá, então. Ó. Vamos aqui. Então vamos lá. Ah, galera, chegamos aqui no farol já, aproximando da clínica. Samuel já tá lá na frente, ansioso, né? Porque ele gosta dessa terapia. E começou a chover. E hoje foi minha vez de trazer o Samuelzinho aqui pra terapia, né? Então, olha ele lá onde ele tá. Vai todo ansioso ali, é. Lá na frente pra fazer a terapia. A gente faz a terapia aqui na clínica Crescer. Olha lá. Não dá pra vir de moto com ele, porque ele dorme. Mas a gente faz. Nós fazemos terapia aqui com ele. Terapia ocupacional aqui. A Crescer. E a Crescer também, ela faz tratamento aqui particular. Tem que botar a máscara. A máscara. Aqui é Crescer aqui. É pelo SUS. Olha, isso é um ósinho já todo ansioso para fazer a terapia. Então, chegamos, enfim. Corredorzinho aqui, pessoal, que é as clínicas. Olha aqui, ó. Decoração aqui da Crescer. Uma série de plantas aqui. E aqui a gente sobe lá pra terapia. Tô aqui com São Malzinho aqui. Aqui na sala de espera. Esperar a hora dele iniciar a terapia dele. Ele tá aqui, ó. Celular. E o atendimento dele é de 9h30, né? São 8h30 agora, então é uma hora de espera. Mas é melhor a gente chegar cedo do que chegar atrasado, né? Chegar atrasado não entra e acaba perdendo o dia. Nós saímos um pouco mais cedo hoje. Aí por causa disso, são 8h30 agora, então vamos esperar uma hora, mas é melhor a gente chegar um pouco mais cedo, né? Porque chegar atrasado e acabar perdendo a terapia. Então, acompanha aí, tá mostrando a nossa ida pra casa aí. Talvez a gente vá pra alguma lanchonete, algum lugar. Então, tá mostrando tudo pra vocês aí, pessoal. Bom, pessoal, saindo da clínica agora. Conta aí, Samuel, como foi? Fez o que hoje na terapia? Massinha. Mexeu com a massinha, foi? Sim. É, pra ativar a coordenação motora, né? Não. Cadê? Mostra aí a massinha, pessoal. Aqui. Olha aí, pessoal. A massinha que ele tava trabalhando lá, né? Na terapia de hoje... Era massa. Ele estava trabalhando com a coordenação motora. Usou massa de trigo. Aí eles estavam mexendo com a massinha, né? Pra melhorar a coordenação motora das crianças, né? Então, são terapias que tem ajudado o Samuel, né, a se desenvolver um pouco mais,
porque ele é autista, né? Aí, autista altera a coordenação motora, eles ficam muito agitados, então com isso eles ajudam tanto a criança conseguir conter os impulsos, né, nervosos, de ficar correndo e pulando. E também eles trabalham na coordenação motora, né? Ajudar ele a mexer com as mãos, que ele não consegue fazer muitas coisas com as mãos. Então é isso aí, pessoal. Então acompanha o vídeo aí que provavelmente vai ter mais coisa. Bom, galera, tá entrando aqui na permanente para comprar algumas coisas para a mulher aqui. Bom, pessoal, a gente veio aqui na permanente comprar esse óleo aqui para dona Maria e comprar um Epoclé, que a gente tá com vontade de vomitar. Nossa, o mal andando em todo canto. Oi? Pra que tu quer aquilo? Ah, eu vou colocar álcool dentro. Ah, é? Sim. Colocar álcool, né? É ali que paga, né? Ou é aqui? É aqui ou é lá? Acho que é ali, né? Olha aqui, galera. Tá aqui na permanente aqui, ó. Maceió. E... Ficando. Isso aqui, ó. E é? Levar esse serve, levar esse epoclé aqui. E... Esse epoclé pra gente não vomitar na van. Esse é o serve aqui pra dona Maria botar no cabelo. Aqui. Ah, isso aí é pra botar no computador, eu acho, sei lá. Sei não o que é. É 100 de crédito. Não é 100 reais não. Bom, pessoal, e agora estamos indo de encontro ao ponto de ônibus ali, né, pegar nossa condução. E é isso aí. Bom, pessoal, chegamos aqui em Rio Largo agora. Estamos fazendo lanche. E tá chovendo um pouquinho e a gente vai esperar passar a chuva pra cá. Bom, pessoal, Rio Largo tá assim, chovendo um pouquinho hoje. E esse foi o vídeo aí, espero que vocês tenham gostado. Gostado desse like, se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos e até o próximo vídeo.